Poppin' I know, poppin' I know. One chicken is a clingo show. But I ever gonna see my old poppin' I know. You ever gonna see so poppin' I smoke. Oh, poppin' I know, poppin' I know. One chicken is a clingo show. But I ever gonna see my old poppin' I know. You ever gonna see so poppin' I smoke. O lugar é realmente muito bonito, pessoal. A chaminé tem 26 metros de altura e na época que a usina funcionava, servia de referência para a aviação. Aqui era uma usina termoelétrica. Então, o que acontecia? Se queimava o carvão, né? Se aquecia, se fervia uma caldeira de água, produzindo vapor. Esse vapor, né, que fazia com que o gerador funcionasse e produzisse a energia elétrica. Dizem que dentro aqui da chaminé é gelado realmente. Eu chegando aqui perto da chaminé, eu já começo a sentir uma mudança de temperatura. É, pessoal, realmente é verdade. Olha, dá vontade de não sair mais daqui. O calorzão que tá aí fora, né? E aqui, olha só, é geladinho. Você que vem aqui conferir, ó. Realmente é muito gelado, ó. Parece que tem ar-condicionado aqui. Eu vou subir um pouco os degraus aqui pra gente mostrar aqui o interior da chaminé. Conforme a gente vai entrando aqui, vai ficar cada vez mais gelado. É interessante mesmo, é gostoso. Olha que legal, lá em cima. É que a escada acaba aqui, senão eu ia subir um pouco mais lá em cima. Senador Filinto Miller funcionou na década de 40, até comecinho da década de 50, mais ou menos 1951. Né? Bom, depois de ter mostrado aí a usina velha para vocês, vamos radicalizar aqui. Vamos aproveitar esses obstáculos, concreto, o que sobrou aqui da ruína da usina, e vamos praticar o esporte bike trial aqui. É, eu vou estar escalando esses obstáculos. Ever gonna see my old poppin' and smoke?